Estamos na paróquia Sagrado Coração de Jesus, no bairro Novo Horizonte, em Betim. E hoje nós vamos conhecer a história do Instituto Fábrica de Arte. Surgiu em 2011 para encenar a paixão e morte de Jesus Cristo. E quem vai contar um pouco mais dessa história para a gente é o padre Dinamar Gomes. Na verdade, o grupo surgiu aqui nesta paróquia, a paróquia Sagrado Coração de Jesus, aqui é a sede da Matriz. Foi no ano de 2011, quando nós, então, desejávamos fazer a programação da Semana Santa, de modo que a programação da Semana Santa fosse bem orante e fosse criativa. Aí um grupo de jovens se articularam, se organizaram, e um grupo mais ou menos de 25 jovens. E organizou para fazer a Paixão, na sexta-feira da Paixão, dentro da programação paroquial. E foi um sucesso. O número de pessoas foi assim, bastante grande, maior do que nós esperávamos. Foi crescendo tanto ao longo do tempo, crescendo, e depois de 3 anos, o espaço aqui de fora, o pátio da igreja, não comportava mais as pessoas, porque o número era muito grande. Resolvemos então fazer no Parque de Exposição, no ano de 2013, pela primeira vez. Espalhamos o outdoor pela cidade, divulgamos, colocamos na programação da paróquia, atingiu aproximadamente lá no Parque de Exposição 5 mil pessoas. Daí por diante, o grupo se tornou autônomo, não deixou de ser um grupo vinculado à paróquia Sagrado Coração de Jesus, tornando-se o Instituto de Arte, Fábrica de Arte. Este ano eles vão apresentar o conto de Natal, que também depois surgiu depois de 3 anos, e na Semana Santa eles terão a encenação da Paixão de Cristo, e eles utilizam as instalações da paróquia, do Parque de Exposição, para este grande modelo de evangelizar através da arte. O Natal é uma época de alegria, de amor, de fraternidade. Então, será que conseguiremos convencer esse rabugento a passar o Natal conosco? Bom, estou aqui com o Jeandre, que faz o papel do sobrinho no conto de Natal. Jeandre, como é para você estar representando o sobrinho do Senhor Scrooge? Bom, para mim está sendo uma honra, está sendo a segunda vez que eu represento esse mesmo personagem. E o sobrinho, ele tem uma visão diferente do tio Scrooge, né? O tio Scrooge tem uma visão muito materialista do Natal, muito capitalista. E o sobrinho já tem uma visão mais humana, do sentido de Natal, essa coisa da alegria, da fraternidade. Muito legal fazer esse personagem. Bom, o Geraldo está com a gente no espetáculo Conto de Natal, Glorioso Conto de Natal. E também faz parte também do Instituto Fábrica de Arte em várias apresentações conosco. Ninguém gosta de Natal. Uma oportunidade onde você compra presente sem ter dinheiro para gastar. Ah, não se preocupe. Ele é um velho um tanto ranzinza mesmo. Adriana, como é para você fazer parte do Instituto Fábrica de Arte? O Instituto, ele tem o intuito de fazer da arte a evangelização. Você já está um tempo conosco nessa caminhada. Como é para você fazer todo esse teatro? Então, para mim é uma alegria muito grande, até porque eu participo há 5 anos. E não é só teatro, né? Como você disse, também trabalhamos muito a evangelização. E eu acho essa parte muito importante porque acaba que a gente toca de uma forma diferente o coração das pessoas. Então, assim, eu deixo até um convite para as pessoas que não têm esse contato ainda com a gente, que venham também participar e fazer parte da Fábrica de Arte. E aí, você gostou do nosso programa sobre teatro de Natal? Você também pode participar mandando atividade da sua paróquia pelo nosso WhatsApp. O número é o 319-9642-8473. Te vejo no próximo programa. Até lá! Música